Poesia do dia. Projeto Quem Não Trambuca Não Manduca. Autora Isabel Manduca. Título: Breve, muito em breve. Uma trombeta irá tocar e os anjos do Senhor em grande exército descerá. O véu do tempo irá se abrir e os seus escolhidos vão te ouvir o chamado do Senhor Jesus para o céu subir. Grandioso dia, cheio de esplendor. Quem for perseguido pelo seu nome e pelo seu amor estava escrito no grande livro do Senhor. Caridade, paz e amor, temos que seguir o que Ele nos ensinou. Aleluia, aleluia, vamos caminhar no caminho que Ele veio nos ensinar. Apoio Anderson Gás e Gráfica Modelo em Nanuque. Telefone 38 99823 5028.